Oi, meus amores, tudo bom, gente, com vocês? Como que vocês estão? Me conta. No vídeo de hoje nós vamos fazer um delicioso bolo de amendoim com doce de leite, tá? E o bolo hoje tá especial, porque é aniversário da minha mãe. Então nós vamos fazer um bolinho aqui simples, mas com muito amor pra gente cantar parabéns pra ela. Resolvi gravar para vocês que talvez serve de inspiração também. O aniversário de alguém tá chegando, você quer um bolinho baratinho, rápido, que você mesmo faz, pode fazer esse aqui, que é muito gostoso, tá bom? Espero que vocês gostem, então vamos começar. Meus amores, o diferencial dessa receitinha aqui, um dos diferenciais, né, é a forma que a gente vai colocar. Aqui eu tô utilizando essa forma aqui, ó, que o nome dela é bailarina, tá vendo? Ela parece uma vasilhinha de ração de cachorro, mesmo, de verdade, olha como que ela é. Só que é ao contrário que a gente coloca, a massa pra assar, né? Então ela tá bem untada aqui com óleo de coco, tá bom? Porque essa forma aqui, gente, ela foi bem baratinha, né? Ela não é das originais, não. Então ela não é antiaderente. Se você for comprar uma forma desenhada, te aconselho a comprar antiaderente. Ou então, untem bem a forma de vocês, com óleo de coco, óleo normal mesmo, ou até mesmo manteiga e farinha. Então vamos lá. Queria ter comprado a mistura, viu, uma de amendoim, não achei, tá bom? Aí eu resolvi comprar de coco e vou colocar o amendoim que vai dar o gosto que eu quero. Poderia fazer com farinha de trigo também, leite e óleo? Poderia. Mas eu quero mostrar para vocês que até com uma mistura de bolo a gente consegue fazer um bolo bem legal e bem gostoso. Tá bom? Então ele tem um pacote de mistura de bolo. Eu tô usando a marca Vilma, tá? Mas pode utilizar a marca da sua preferência. Vou seguir as instruções da embalagem. Pede para colocar 2 ovos inteiros com gema e clara e 150 ml de leite. Bater por 7 minutos até ficar uma massa homogênea e levar para o forno de 30 a 40 minutos. Forno pré-aquecido a 200 graus. Meus amores, olha só, dei uma pausa aqui pra minha mãe misturar e ela tá assim, já estou aceitando presentes. Ai, tadinha. Uai, quando eu desligo a câmera, ela fala, depois ela fica caladinha. Ô, gente, olha só, poderia estar tá fazendo na batedeira, poderia, mas eu tô fazendo na mão mesmo. Pra quem não tem batedeira, olhar e falar, eu também consigo fazer essa receitinha, sabe? Que às vezes muita gente comenta, ah, Bruna, queria fazer, mas não tem airfryer, faz no forno. Ah, Bruna, queria fazer, mas não tem batedeira, bate na mão. Tem receitas que realmente não tem como, porque exige uma velocidade muito alta e a gente só consegue na batedeira. Mas bolo, gente, é na mão mesmo. Antigamente a batedeira não, era na mãozinha assim, ó. Colher de pau, vasilha de plástico e bater, tá bom? Ó, bate bem até sumir todas as bolinhas, isso é importante, tá bom? Sumiu tudo, vamos acrescentar o amendoim. Ali você considera a xícara grande, a xícara padrão de 240 ml. Só que eu tô colocando só meia xícara, tá bom? Então é meia xícara de 240 ml, 120 ml de amendoim torrado e moído. Coloque e mistura lá. Se você achar a mistura sabor amendoim, aí nem precisa. O forno já tá ligado ali, viu, gente? Ligue o seu forno assim que você for começar a fazer o seu bolo. Separa os ingredientes. Quando você começar a fazer, você já liga o forno. Ó, que linda que fica essa massa, gente. Eu amo o bolo de amendoim. Comenta aqui embaixo qual o bolo favorito de vocês. Supomos que hoje é seu aniversário. E aí você vai poder escolher o bolo. Qual o sabor do bolo que você queria? Qual o recheio? Me conta aqui nos comentários. Prontinho, gente, dá uma balançadinha na forma, tá vendo? Que é pra massa ficar toda igualzinha, ó. E aí já pode levar pro forno. Meus amores, prontinho, gente, olha que lindo que ficou o nosso bolo. Um pouquinho torto, né? Porque meu forno aqui, gente, tá velho já, precisando de trocar, viu? Da minha mãe, né? Em breve nós vamos comprar outro, né, mãe? Se Deus Se quiser. Deus quiser. Mas ficou ótimo, ficou bem soltinho, porque o óleo de coco não deixa grudar, tá? Então agora eu vou virar aqui pra gente fazer o recheio. Meus amores, olha só que lindo, gente, que fica esse formato de bolo. Ele é lindo, aí recheio aqui fica maravilhoso. Deu um leve declínio ali do lado, porque, igual eu falei, o forno tava um pouquinho torto, né? Aí parece que ali do lado ficou faltando um pouquinho de massa, mas enfim, ó, não grudou nada nem quebrou, tá vendo? Vamos fazer o recheio então. Aqui tem 200 gramas de doce de leite pronto.
tá? Eu vou derreter ele no micro-ondas então, peraí. Derreteu, gente, nós vamos acrescentar uma caixinha de creme de leite e uma xícara, a minha xícara aqui, ela tem 200 ml, tá? Tudo 200, então. 200 ml de creme de leite, 200 gramas de doce de leite e 200 gramas aí de amendoim. 200 gramas não, uma xícara de 200 ml de amendoim, tá? Descascado. Só misturar tudo, mistura bem. E olha só, gente, não vai no fogo, não precisa de muita coisa, é só isso. Vocês acreditam? Fácil demais e fica gostoso, tá? Vai por mim, fica maravilhoso, perfeito. Aproveita, ó, esse tempinho aqui que a gente já tá mexendo aqui e deixa um comentário pra minha mãe aqui embaixo. Gente, até hoje eu tô respondendo o comentário do vídeo do meu aniversário que vocês deixaram aqui pra mim. Muito obrigado, viu? Sou muito grata a Deus por tá realizando esse trabalho, por ter vocês aqui comigo. Muito, muito grata mesmo. Eu tenho certeza que minha mãe também é. Então deixa um comentário aqui pra ela de feliz aniversário, que ela vai responder todos. Enquanto ela não responder todos, eu não vou deixar ela fazer outra coisa. Vai responder todo mundo. Tá bom ainda não, tá? Tem que mexer mais. Vou dar uma pausa aqui pra misturar bastante, bater o meu recheio aqui, ó, pra ele ficar bem firme e já volto. Gente, fica tão gostoso, tão suave, que o doce de leite, né, é bem doce. Então, quando você coloca o creme de leite e amendoim, dá aquela diminuída no doce, sabe? Aí fica doce na medida certa, perfeito. Então, vou virar aqui agora no nosso bolo. Se você não tem essa forma aqui, você pode fazer na forma normal. E aí, você coloca no centro, naquele buraquinho que fica, na forma de pudim, o recheio. Vai ficar bom a mesma coisa. Meus amores, prontinho, ó, que lindo, gente. Bolo de amendoim com doce de leite, sensacional. Gostou muito do seu bolo de aniversário? Não, adorei, ficou uma delícia, muito Eu bom. Que escolhi o sabor pra minha mãe. Gente, olha só, enfeitei aqui com um pouquinho de amendoim por cima. É, se você quiser levar pra geladeira, pra ficar mais firme, aí quando você partir, sai o pedaço do bolo com recheio por cima, sabe? Fica sensacional. Agora, se você comer quente assim, aí vai derreter, porque ainda não tá firme, né? Então, aconselho você a deixar na geladeira um pouquinho pra ficar mais durinho. Se você quiser também, pode molhar o bolo, tá? Com uma caldinha aí de leite com açúcar, você dá uma molhadinha, aí fica igual bolo de festa mesmo. Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Da sugestão de hoje, pode fazer pra vender também, tá? Aqui por cima, se você quiser uma coisa mais sofisticada, se você for vender, o que que você faz? Faz uns brigadeiros de amendoim, né? Como é que chama o doce de amendoim? Cajuzinho. Cajuzinho. Faz uns cajuzinhos, coloca aqui por cima, fica bem legal. E até combina com essa época agora de festa junina, né? Super beijo no seu coração, então. Deixa o like no vídeo, compartilha e não esquece do comentário de aniversário da minha mãe. Quer falar alguma coisa, mãe? Muito obrigada a todos vocês que acompanham aqui o nosso trabalho. Eu estou muito feliz aqui com o meu bolo, tá? Quero deixar também um feliz aniversário para todos que fazem aniversário agora, no mês de junho, né? E muito obrigada, um beijo no coração de todos. Eu vou responder os comentários de todos vocês, tá? Com muito carinho.